Alô, pessoal. Tudo bom com vocês? Tudo na paz? Um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite, depende da hora que você vem assistir esse vídeo aí. Agora, pessoal, quero te fazer uma pergunta. Aí na tua região onde tu mora, é assim? É desse jeito aqui? Ei, galera, aqui não tem lugar aqui que eu coloque aqui, ó, um cacho de banana da China para mostrar para vocês que a bichinha não vem comer. Olha aqui, ó. E essa daqui tá a veseira. Ó a trilha. Ó a trilha como tá. E eu vou levar vocês por cima dessa trilha até a morada da danada. Acompanha comigo aí, pessoal. Acompanha comigo aí que vai ser show de bola. Ei, galera abençoada, olha só o lugar, pessoal. Tá escutando a moto passar? Isso é na beira da rodagem, meu povo. Isso aqui é na beira da rodagem, na beira da estrada aí, ó. A estrada passa logo ali atrás daquele toco ali, ó. E veja onde é que a bichinha tá botando pra lá no cacho de banana aí, ó. Eu vou te levar. Porque se ir por cima da trilha, ela acaba se irmando. Então eu tenho que ir por fora, olha. Eu vou ver se eu vejo a trilha dela aqui e vou mostrar pra você de onde é que vem. Porque eu já olhei tudo aqui. Agora eu vou mostrar pra você aí, ó. Olha, meu pessoal. Veja se dá pra você, perceber aí. Você que é mateiro, que conhece. Olha aí a trilha como tá aí, ó. Ela vem de lá de dentro, ó. Tá vendo aí, pessoal? E agora eu vou te mostrar a morada dela, que eu já achei também. É lá naquele toco lá, ó. Agora lá eu não vou poder conversar muito para não acordar ela e ela não voar fora. Porque nós não estamos aqui para poder estar espantando os bichinhos, porque aqui nós usamos a preservação da natureza. Aqui um pé de cansação, esse cara é malvado, isso queima que nem é brincadeira. Alguns dias atrás eu vim aqui, pessoal, e encontrei a trilha dela por aqui assim. O sol tá meio quente, mas a gente vai achar aí. Eu não sei se sai aqui assim. É num lugar desse aqui, é porque eu sempre gosto de ir com cuidado para não pisar em cima, porque quando você pisa na trilha, ela se irma daquele lugar e aí ela não vem mais, mas com toda certeza ela passa por aqui, pessoal, ó. Com toda certeza é por aqui, ó. Olha lá. Lá entra aqueles pezinhos de bananeira lá, ó. Ela passa aí, pessoal, ó. Agora vamos rodear por cá que eu vou te mostrar como é que é a morada da bicha, como é que ela faz. Olha, pessoal. Como sempre, se você estiver gostando, não esqueça de comentar não, pessoal. Não esqueça de dar teu like. Aquele que não for inscrito no nosso canal, esteja se inscrevendo para nos dar aquela forçona abençoada aí. E aqui é dentro de roça de cacau, pessoal, que essa bicha tá desse jeito. Não deixe de comentar a respeito do vídeo. Se inscreva, comenta e compartilhe os nossos vídeos, porque aqui é show de bola. Aqui é só coisa da nossa natureza mesmo. E esse vídeo de hoje, pessoal, eu quero fazer em especial aí, em agradecimento a cada um de vocês por até onde o meu canal já chegou. Esses tempos atrás eu pedi a vocês aí para nós estar batendo uma meta de completar aí os nossos 10 mil inscritos. E para honra e glória de Cristo, nós agora já completamos nossos 7 mil. Então eu estou gravando esse vídeo aqui para agradecer a cada um de vocês pela força que vocês têm me dado aí. Quero agradecer pelos seus likes, pela sua confiança que você tem aí de estar assistindo este canal Aventura da Roça. Um salve coletivo para cada um. Eu não vou ditar por nome, porque são muitas pessoas e é difícil da gente lembrar. Pessoal, outra coisa que eu quero dizer para vocês é que eu tenho acompanhado aí o vídeo de muitas pessoas. Em alguns a gente deixa comentário, mas em outros a gente só deixa o like e assiste o vídeo, porque são muitas pessoas.
vou botar aqui no meu canal, tem 7 mil inscritos. Que tenha 5 mil aí que seja fiel, ou talvez até pouco, menos. Então se a gente for assistir esses vídeos tudo e comentar, a gente vai assistindo por etapa. Cada dia assiste um, cada dia assiste outro. Mas aquele que eu posso, eu sempre estou comentando e deixando meu like aí a respeito do vídeo. Eu não estou aqui para desmoralizar vídeo de ninguém. O vídeo pode ser da maneira que for. Eu assisto com todo prazer no meu coração, porque esse é um trabalho que nós gostamos de fazer, porque eu faço vídeo, pessoal, porque eu gosto. Então se você faz porque você também gosta, então a gente temos que respeitar o trabalho de cada um do jeito que é. Então, pessoal, esse vídeo aqui é agradecimento a vocês aí, ó. A todos vocês que se inscreveram, que deram seus likes, que curte, mesmo aquele que não se inscreveu, mas assiste o vídeo, vai meu salve aqui para cada um de vocês e um abraço bastante apertado. Agora, sem mais delonga, pessoal, eu não vou poder conversar, porque a paca, ela é astuta. Se ela vê eu conversando ali, ela mora ali no pé daquela árvore, se ela vê eu conversando ali, ela vai voar e cisma e pronto. Eu não estou aqui para abusar o bichinho, não. Quero deixar ele no habitat natural dele, que é a natureza. Olha aí, pessoal, tá vendo um bolo de folha tampado aí, ó? Ela tá aí dentro, ó. Ela tá aí dentro, pessoal, nesse bolo de folha aí, ó, que vocês estão vendo. Ela tá aí, ó. Eu vou rodar por cá para mostrar para vocês onde é que tá tampado em outro lugar. Olha aqui, meu povo, como tá essa raiz melada dela, tá passando para lá e para cá, para lá e para cá e por cima, ó. Estão vendo aí, pessoal? Olha. A trilha dela é aí, ó. Vem aqui por detrás. Olha aqui, ó. Outro bolo de folha aí, ó. Se futucar aí, pessoal, ela vai sair lá do outro lado dessa árvore aí. Mas eu não tô aqui para espantar o bichinho, não. Já tem muito tempo que eu sei que ela mora aqui. Então, nós nunca abusamos ela. Deixa ela quieta no lugar dela aí, ó. Aqui, pessoal, ela vem por aqui, ó. Ou é por aqui, ou por aqui, ó, que ela passa. Olha, meu povo, ó, tá tudo tapado dela aí, ó. Lá por detrás tem outro lugar que tá tampado dela também. Mas não vou mexer, não, porque essa bicha, ela é astuta. Ela é ligeira. Se eu tivesse como botar o celular filmando aqui, pessoal, eu ia futucar para ela voar fora. Mais uma vez eu fiz um vídeo assim, que eu vou até estar postando esse vídeo em short aí para mostrar para vocês, aí para vocês verem o pulo que a bicha dá de dentro do buraco no momento que eu futuco. Mas dessa vez eu não vou fazer isso assim, não. Eu queria, pessoal, era ter uma câmera de trilha para mim poder tá armando ali, ó, para nós ver o procedimento dela entrando e saindo ali daquele local. Mas eu ainda não tenho a câmera de trilha, então não tem como eu garantir nada para vocês. Mas a minha garantia de certeza é que ela mora ali. Ela mora ali, que já tem algum tempo que eu venho monitorando e vejo aí, ó, ali aquele tufo de folha tá sempre ali. Mas se você tocar em um tufo de folha daquele ali, ela voa do outro lado sem sombra de dúvida. Mas vamos deixar ela quieta aí no habitat natural dela. O meu propósito aqui, pessoal, é só de fazer a selva, ver o bicho comer e mostrar para vocês. E eu ainda queria fazer melhor, eu queria mostrar ele comendo na selva. Mas eu ainda não tenho uma câmera de trilha, porque se eu tivesse para botar ali, ô, pessoal, seria bom demais, não seria? Pois é, pessoal. Esse vídeo foi para agradecer vocês, mostrar mais um pouquinho da natureza aí, ó. Isso aqui é uma roça de cacau, no lugar que ela tá fazendo esses trabalhos aí. Agradecer a cada um de vocês pelas inscrições de vocês aí, pelos likes que são dados. E pedir a Deus que abençoe cada um de vocês e que vocês me ajudem, vocês de todo o país aí,
me ajude a nós bater a meta dos 10 mil inscritos, porque aqui nós só fazemos imagens assim, pessoal, mostrando a natureza e não danificar nada e seguir em frente. Quero dizer para vocês aí, pessoal, todos vocês que é amante da natureza, que ao sair, ao se aventurar, pessoal, vamos ter cuidado com o negócio de fogo, meu povo. Porque fogo é um fator que está destruindo. E quando chega esse tempo quente, nós temos que ter a maior responsabilidade aonde acender um fogo. Mesmo que seja uma bituca de cigarro, um palito de fósforo que vá acender para qualquer coisa, nós temos que ter aí a maior responsabilidade. Eu quero estar mostrando para vocês aqui, pessoal, ó. Essa aqui é apelidado de gameleira aqui na minha região. Mas uns conhecem por figueira. Mas sabendo vocês que isso aqui é um grande parasita, ó. Essa árvore que está aqui dentro é um araçá. Mas permita eu mostrar para você onde é que ela já está aí dentro, ó. Onde é que a figueira já está dentro do araçá, ó. Sabe qual vai ser o resultado desse araçá aqui, pessoal? Ele vai morrer, essa figueira vai matar ele e ela vai acabar se enrolando por ele todo aí e vai ficar no lugar dele, ó. Como você pode ver, que ele já tem algum gás seco aí, ó. Olha lá, só para você ter uma ideia. Ele já tá com alguns gás seco aí, ó. Olha aí, ó. Então isso já é uma prova que ela já tá matando ele. Ela vai matar, vai enraizar aqui pelo chão, ó, e vai tomar e vai ficar no lugar dele e se transformar em uma árvore grossa. É porque aqui não tem outra. Mas ela se transforma em uma árvore grossa como qualquer uma dessas outras aí. E aí, pessoal, é batida de tatu, é comidinha de paca, morada de paca. Aqui o negócio é show de bola. O vídeo de hoje, pessoal, foi esse. É um vídeo simples, mas um vídeo feito de coração. Eu espero que cada um de vocês que curte e assiste aí gosta dessas imagens. E não esqueça de tacar o dedo no like sem pena não, pessoal, para poder me ajudar. Comenta a respeito do vídeo, compartilhe os nossos vídeos aí para os seus amigos, para cada canto do nosso país aí. E me ajuda aí a completar essa meta dos nossos 10 mil inscritos aí. Como você pode ver, a rodagem ela passa aí, ó, onde está mostrando meu dedo. Lá para o lado de cima é a manga. E a sede está logo aqui, desse lado aí, ó. E a bicha aqui, ó, pertinho. Aqui nós usamos a preservação da natureza. Fica todos com Deus, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Até o próximo, se Deus nos permitir. É nóis. Tamo junto.